Pegar esse pé de manga aqui, ó. Já tá começando a cair manga aqui, manga madura. Agora há pouco deu uma chuvinha, mas foi bem, bem fina. Mas já tem. Já tem manga madura aqui, já tá começando a cair manga. Ó, tem essa aqui. Ó, tem mais duas no chão aqui, ó. Uma ali, outra aqui. Essa aqui, ó. Aqui é madura no pé, assim, ó. Tá madura essa daqui. Essa outra aqui já tá madura. Aqui pega assim, ó. Tem mais aqui madura. Deixa eu mostrar pra você aqui. Essa aqui é manga espada. Tem um pé de manga rosa ali. Ó. Essa aqui já tá ficando madura também, ó. Olha aqui, manga no chão madura. Tá começando a cair. E aqui eu já tô vendo umas 5 mangas no chão. Rapaz, já tem. Já tem bastante manga caindo aqui, ó. Olha outra aqui. Olha aqui mais manga madura. Ah, essa aqui tá madura. Essa tá madura, essa outra aqui, ó. Madura. Começando a ficar madura. Já tem bastante madura aqui, ó. Essa outra aqui também tá madura já, ó. Isso aqui é manga espada. Já estão tudo de vez essas aqui. Olha outra madura aqui, ó. Essa aqui tá madura também, ó. Rapaz, já tá começando a cair. Tem outra aqui, ó. Essa aqui não tá madura não, essa aqui tá de vez. Eu vou mostrar o pé de manga espada também ali. A manga tá ali, né? Pé de manga espada. Pé de manga espada não, pé de manga rosa, né? Isso aqui é espada. O outro é manga rosa. Ó, essa manga comida assim, ó. Aí quem comeu o caçaco. O caçaco que come essas mangas. Muito linda a natureza, né? E a pessoa que mora no sítio é assim, ó. Pra comer uma fruta assim, pega direto do pé, viu? Ah, isso aqui é o pé de manga rosa, olha. Aí já tá ficando. Já tô ficando quase de vez, né? Eu já achei uma madura aqui, ó. Isso aqui é o pé de manga rosa. Arrastando no chão, as mangas aqui, ó. Quase arrastando no chão, né? Que coisa linda aí, ó. Aqui. Olha. Mas não tá madura não ainda, ó. Bem bonita. Isso aqui é manga rosa. Tem mais aqui, ó. Eu já mostrei um vídeo dessas mangas aqui, quando elas é bem pequenininha. Mas aqui, ó, cada uma. Isso vai. Vai ficar madura, vai ficar show, viu? Lindo, ó. Cada uma mais bonita que a outra aqui, ó. Olha, ali em cima também tem. Ali pra dentro também que tem naquelas gaias. Olha que coisa linda aqui, ó. Morar no sítio é assim, ó. Os coisinha top aqui, ó. Olha, aqui dentro. Nessas folhas aqui, olha. Já pensou, viu? Manga rosa é muito boa. Tem mais aqui, ó. Tem dentro das folhas aqui, ó. Já estão quase ficando madura.
Essa aí, agora nesse momento aqui. Olha, rapaz, a Gaia. A Gaia com essas mangas aqui, ó. Olha a diferença. Esse bichinho baixou muito. É com o peso, né? Por causa do peso aí, tá bem baixo aqui a Gaia. Aqui é só para vocês curtir e compartilhar direto pelo canal do Tinga Tizio. Muito grato a todos vocês que assistem o canal do Tinga Tizio, beleza? E valeu e até o próximo vídeo. É show.